Bom, primeiramente eu gostaria de mandar um abração pro Delas. É uma pessoa que eu sempre admirei, né? Admiro muito pelo seu caráter, pelo companheiro que foi na Roma. É uma pessoa que eu... Bom, a respeito de imaginar se ele poderia virar treinador, ele sempre teve um perfil, como eu falei antes, uma pessoa séria. É um cara muito profissional, né? Exercia sempre uma certa liderança, mesmo sendo muito calado, né? Uma pessoa que falava muito pouco, mas já tinha uma liderança, vamos dizer que natural, pela sua postura. Bom, eu acredito que algumas coisas acontecem ao natural, né? Ele não pode, claro, deixar de ter objetivos, né? Desejos grandes assim na sua vida, né? Na sua carreira. Eu acho que com calma essas coisas a gente conquista. Bom, os duelos, né, contra as equipes gregas foram sempre jogos difíceis, né? Eu tive a possibilidade com a Roma de jogar contra o time grego, e a gente sabe, né, que é sempre complicado, principalmente quando se joga fora de casa, né? É um povo muito apaixonado pelo futebol, são equipes que usam muito esse fator de jogar em casa, né? Então isso dificulta muito, né? Você tem que ir realmente preparado para uma grande pressão externa também da parte do torcedor, né? Então sempre foram jogos difíceis. Claro, quando as equipes gregas saem um pouco, vamos dizer que do seu...